Olá pessoal, muito boa noite. Biólogo Igor Maquieira na área, canal Ciência e Meio Ambiente. Tudo bem com vocês aí? Espero que sim. Olha só, muito está se comentando, né, a respeito desses dados que o Copérnico divulgou, falando a respeito dos últimos 8 anos que foram os mais quentes já registrados. Antes de dar spoiler aqui, né, o biólogo, o professor que tenha dados para quebrar isso daí. Mas vamos lá, vamos junto, vem comigo aqui, porque eu montei uma apresentação bem didática e bem bacana para todo mundo entender por que que eles divulgaram isso e o porquê que está errado. Vamos lá. Então, opa, não tá certo. Então, os últimos 8 anos foram mais quentes já registrados. Vocês estão vendo os dados aí da NOAA, né? Mais 1,18 graus Celsius, não sei o quê. Aqui ao lado, né? Desde 40, 50, 60, 70, de 10 em 10, né? Até 2022. Né? Aí descoloca isso daqui, sei que. Aí fala, professor, você está zombando? Tem que zombar, vocês vão entender o porquê. Então eles colocaram, né, os 8 anos mais quentes já registrados ocorreram desde 2014. Relataram os cientistas do Copernicus Climate Change Service da União Europeia. 2016 continua sendo o ano mais quente de todos os tempos. Opa! Mas espera aí! 2016, quem já é safo aqui no canal, o que que nós tivemos aqui? Vou falar, não vou nem comentar agora. Vou deixar para o próximo slide, tá? O que que nós tivemos em 2016? Para ser o ano mais quente de todos os, aliás, de todos os tempos, como vocês colocam, não, tá? Coloca um zíper na boca antes de colocar essa afirmação, tá? Se eu pegar o período quente medieval, os últimos glaciais, interglaciais, quebra isso daqui, uma concentração de CO2 pífia. Agora, aí essa imagem apareceu no New York Times, né? A imagem à direita da página Climate at a Glance Global Times Series da NOAA. Então, se clicar, vai reproduzir isso. Mas vocês devem estar notando, professor, eu estou vendo um negocinho aqui, ó. Que traço é esse aqui? Que traço é esse? É isso aqui. Aí muitos podem falar: ah, é para invalidar o aquecimento que você está demonstrando isso, né? Ah, é o um negacionista, não sei o quê. Não, não é isso. Se a gente comparar as duas imagens. E assim, tem algumas pequeninas diferenças nos valores numéricos de 2015, 16 e 17. Elas são bem semelhantes. Ah, mas. Aqui está a ampliação do cantinho final desse gráfico. Os autores do New York Times, o Henry Fontal e a Mira Rojanazak. Roja Nazacun simplesmente não mencionaram a história, vamos dizer, positiva, né, de que os últimos 8 anos tiveram uma tendência de queda nas temperaturas. Portanto, a boa notícia que poderia ter sido escrita com base nos mesmos dados que vocês replicaram, não é? É que as anomalias globais de temperatura terrestre oceânica calculadas pela NOAA, que é a cientista, de janeiro a dezembro, têm uma tendência de queda acentuada desde 2015. Aí, vamos voltar para o gráfico. O que que esse biólogo vem falando aqui? Após. Né? Inclusive os dados recentes do Dr. Roy Spencer, né?
magnífico, demonstraram que, já de satélite, etc., foi mostrado nesse canal, o hiato é, se já pausa nesse aquecimento, que vem desde o Super El Niño de 2016, citado no início da live aqui, voltei aqui. Donde o El Niño de 2016 foi o super do super dos supers El Niños, barrando de 98. Ah, professor, mas o El Niño é um evento natural? Sim, evento natural que causa o aquecimento de mais de 1 grau Celsius. Sol de 2016, segundo alguns dados já apresentados também aqui nesse canal, 0,8 graus Celsius. Isso numa escala global. Tá? Os 98 também não ficou longe. Ah, mas espera aí, professor. Você está querendo dizer que esse aquecimento que é demonstrado no gráfico foi devido a eventos de El Niño? Não só ele, mas em grande parte dele. Por quê? Você tem, aliás, nós tivemos uma menor cobertura de nuvens, onde é sabido que as nuvens atuam no albedo planetário, né? Isso os modelitos do IPCC não conseguem replicar, né? O padrão de nuvens, né? Eles não conseguem replicar isso, né? Menor índice de nuvens, maior radiação, né, entrando. Ilhas urbanas de calor intensificando. Bateu o El Niño, bum, né? Aí vocês falam que é o aquecimento global causado pelos humanos. Lembrando que nós tivemos o El Niño de 98, né? 2014, 2016 também, 2018, 2019 também, não tão severo quanto de 2016, né? Mas bem chamativo. Então notem, então vamos colocar, tivemos três El Niños, onde esses eventos, né? Dois deles, 98 e ali 2014, 2016, foram os supers. Aí causaram o quê? Então, 98, 16, vamos arredondar ali, 19, né? Aí causa o quê? Isso aqui, ó, né? Olha aqui, ó, 40, 50, 60, 70, 80, 90, ops, 98, não é? Super El Niño. Aí, 2000 e... Ops, aqui falhou agora, o cursor do mouse aqui, agora sim. Depois 2015, 16, depois 18, 19 por aqui. E depois nós tivemos o quê? O Laninha plurianual. É. Que começa o quê? A causar justamente essa queda. Aliado a isso daqui é óbvio, além do super El Niños, você tem menor índice de chuva, olha só. Menor índice de nuvens, perdão. As ilhas urbanas de calor sendo o intensificador disso tudo. Então, isso aqui tem que ser explicado. Então, os fenômenos naturais que eu estou acabando de citar explicam perfeitamente esse dado. Ah? Agora, por quê que não divulgam isso? Vamos lá, ainda tem mais um agravante. Por que que eu falei que está errado? O maior aquecimento de todos os tempos. Primeiro, um conselho: não desenhe linhas de tendência em gráficos. Por quê? A inclinação de uma linha de tendência sempre depende dos pontos iniciais e finais. Ah, professor, volta lá que eu não entendi. Volta. Maior aquecimento dos últimos 8 anos. É? Tá, mas se eu pegar então o período quente romano, por exemplo, que foi mais quente do que agora, né? O período quente medieval, é o minuano, e estou falando de
2.000 anos atrás, mais ou menos isso. Mas se eu voltar mais e mais, ah, mas isso eu estou falando da paleoclimatologia, mas é óbvio. Se eu pegar o período do Holoceno, então, né? Se eu pegar o período, por exemplo, em que o Ártico, de 20 a 40, né, ele aquece, de 20, 1920 a 40, ele aquece, se não me engano, 4 graus Celsius. Né, quanto homem lançava de CO2 nessa época? Quanto homem lançava de CO2 na época que o Titanic afundou, com um deslocamento de mais de 40 mil blocos de gelo saindo da Groenlândia, pegando a corrente do Labrador e BUM! Gente, né? Então cuidado, cuidado com essas afirmações. Isso é perigoso, né? Perigoso. Então essas linhas de tendência que vocês estão demonstrando são dados? Olha, lamentavelmente eu nem considero, porque colocar, né? Está afirmando ali, né? O maior aquecimento dos últimos 8 anos tem que ser. Tem muito peito, é muito macho para divulgar isso. Não é possível. Então a temperatura global não começou no momento em que ela começou a ser medida. É esse o erro que vocês cometem. Muito menos o CO2 de Manaloa. Fisiologistas vegetais faziam isso, ó. Né? O Ernest Becker é um dos que eu canso de citar. Era biólogo também. Biólogo alemão. Agora, por que que os eventos naturais não são citados nesse aquecimentozinho ou aquecimentinho? Né? A redução de nuvens, os El Niños, as variações oceânicas. Ah, não, mas o CO2 agora comanda as variações oceânicas também. Faça-me um favor. Né? Agora, o jornalismo, de acordo com seus próprios padrões, destina-se a fornecer uma visão desinteressada. Desinteressada. Um completo desinteresse. Completa e equilibrada, né, do tópico de uma notícia. Às vezes que ainda tem contradição, como esse canal aqui às vezes até coloca enfaticamente. Agora, a tendência de baixa de 8 anos certamente justifica pelo menos uma menção nessa história dos últimos 8 anos das chamadas temperaturas, entre aspas, globais. Não é? Gente, gostou do conteúdo? Não deixe de se inscrever aqui no canal, ativar as notificações, compartilhe bastante esse vídeo, deixa aquele like bacana. Quem puder realizar essa colaboração aqui ao Ciência e Meio Ambiente, o link já está na descrição. Inscreva-se também no Alerta do Tempo, tá? Previsões do tempo, alertas meteorológicos com muita informação, qualidade, curiosidades, cultura, educação, ensino, utilidade pública. O canal, todos os dois canais, é utilidade pública, né? Pública. Informação de peso, de graça para vocês aqui, né? É essa função, que eu acho que todo educador profissional, né, tem que chegar e colocar, né? Informação está ali, tem que ser, divulgada. E ciência se faz assim. Ciência se faz justamente, né, com a parte cética, ainda mais se tratando numa coisa tão complexa que é falar de clima num planeta de 4,7 bilhões de anos, né? Saudando aqui, mandando um abraço para meu amigo Dr. Luiz Carlos Baldissero Molion. Ele me ajudou com alguns dados, não a respeito dessa live,
tá? Mas de outros materiais que eu venho postando aqui no Ciência e Meio Ambiente, tá? Doutor, né, na área. Então, é uma sumidade na climatologia. Ele costuma falar uma coisa que eu concordo muito, tá? Isso se aplica às ciências da natureza, tá? A história natural, de uma maneira geral. Ele falou uma das suas palestras que eu assisti, e olha que ele é fera, né? O cara é gabaritado. Ele fala: quanto mais eu estudo o clima, mais ou menos isso, quanto mais eu estudo o clima da Terra, mais eu tenho que aprender. Olha só que coisa bonita. Ah, demonstra humildade? Não só isso, né? Demonstra justamente a sinceridade, né? A metodologia científica, né? A gente ainda está descobrindo muita coisa, né? E, infelizmente, para os arquicientistas, basta colocar milhares de artigos, princípio da similaridade. Se já tivemos períodos com CO2, e vou insistir nisso toda vez que eu abordar esse assunto aqui. Tivemos períodos com CO2 menor do que agora, com temperaturas maiores, e vice-versa. Então, se já tivemos períodos com CO2, concentrações de 280, 290 partes por milhão, temperaturas 1, 2, 3 graus Celsius superiores às de agora. Quem diz isso? A paleoclimatologia. A paleobiologia também diz isso, né? Como é que eu posso validar essa hipótese? Não tem como. Forte abraço. Tamo junto.